tudo bem com vocês? Não reparem na zoada e no meu tio que tá ali atrás, que hoje eu vim gravar um vídeo DIY de 2 receitas de slime. Na verdade eu vou testar com vocês junto pra ver se dá certo. A primeira receitinha vai levar só 2 ingredientes. Tão natural quanto a luz do dia. Mas que preguiça boa, me deixa aqui à toa. Hoje ninguém vai estragar meu dia. Só vou... Sem permissão. E detergente. Bora lá. Você vai separar o ovo. Não deixa, gente. Não deixa cair, pelo amor de Deus. Eu nunca fiz. Calma aí, eu boto daqui a pouco, gente, porque eu não sei colocar esse negócio, tá? Bom, gente, minha mãe já botou aqui dentro, não repare na zoada, tá? Olha só, tá aqui. Gente, tá só o líquido coisado, tá? Que é a Clara, tá? Ela não botou a gema, mas tá amarelo na câmera, mas ela não botou. Agora você vai botando aos pouquinhos o detergente. Eu vou... Ai, meu Deus, da minha mãe, por que tu não disse que já tava gravando? Gente, eu pus uma colherzinha, tá? Agora eu vou... mexer. Se você quiser botar corante, gente, pode pôr, não tá? Olha, já tá virando geleca. Eu vou pôr mais um pouquinho. Gente, você põe aos poucos, tá bom? Você vai colocando, gente. Ó, pessoal, não tá ainda no ponto. Espero que dê certo, né, gente? Você vai... coisando até você pensar que dá dando um ponto, gente. Botei mais uma colher, já botei 3 colheres. Gente, você vai botando até que ela fique tipo geleca. Gente, vai ter um probleminha. A minha não vai dar muito certo, porque precisa deixar ela 12 horas no congelador, tá bom, gente? Então se ela ficar meio grudê, assim, gente, não liguem, tá bom? Mas quando eu vou fazer a outra, aí eu deixo ela no congelador. Eu tô na casa da minha avó, gente, mas não liguem a sua. Será que vai dar certo? Não parece. Gente, eu vou botando assim a colher. Botei mais aqui. E eu espero que vá dar certo, porque a mãe quase que me mata, porque não deixou eu pegar ovo. Gente, olha isso aqui, tá líquido. Eu vou pôr mais um pouco. Será que isso vai dar certo? Mas eu sei que a mulher foi colocando detergente. Então a gente também vai colocando detergente. Gente, eu tô testando a receita, lembrando, tá? Se não der certo, você não faz. Se der certo, você faz. Gente, mas eu acho que isso aqui não vai dar certo, não, porque tá meio esquisito. Mas vamos colocando mais. Eu botei bastante agora. Isso. Gente, olha só como é muito líquido. Vou botar só um pouquinho de trigo, né? Pra ver o que acontece. Gente, eu vou botar só um pouquinho pra ver o que acontece. Se botar trigo.
Olha, não acontece nada. Fica esquisito. Mas, gente, vai mexendo, vai na fé, vai colocando, gente. Eu tô fazendo uma sujeirada aqui. Mas você vai na fé, tá, gente? Vai colocando. Olha só, tá coadinho. Gente, eu não vou parar de mexer. Eu vou... Gente, aqui se dá certo, porque eu tô achando isso um pouco esquisito. Gente, eu não parei de mexer, não. Olha, tá cheio de bolha, tá esquisito. Não deu certo, ficou assim. Olha. Esquisito. E eu não acredito que eu sujei a mesa da minha avó tudo com esse negócio e ainda sujei meu cabelo. Bom, mas agora a gente vai pra segunda receita, né, gente? Essa não deu certo. Uma pena, pessoal, porque ia dar certo, mas tudo bem. A segunda receita você vai precisar de trigo, sal. Gente, meu tio tá doido. Tá dando um tchauzinho pra vocês, saco. Mas bom, gente, você vai precisar de sal, trigo e detergente. Pra poder fazer a mistura, eu vou, gente, tirar esse negócio do pote e derramar lá na pia. Tá? Volto já. Gente, eu mudei de canto, tá? Porque tava muito zoado ali, ainda tá zoada. Mas bom, vamos para a receita. Já falei os ingredientes pra vocês. Já esvaziei aqui. Primeiro eu vou pôr o detergente, gente. Põe nessa quantidade aqui, gente. Razoável. Acho que essa tá boa a quantidade, né? Agora você vai pôr o sal, gente. Eu botei um pouquinho de sal aqui. Não sei, eu não vou nem pouquinho de sal, tá? Sim, coisa boba. Só um pinguinho. Deixa eu tirar o restante aqui. Desculpa pelas zoadas, gente. Ó. Viu? Não sei se deu pra perceber. Agora você mistura. E tem que deixar assim, gente. Aqui, ó. Vai. Bom, agora você vai botar o trigo. Vamos ver se vai nascer. Eu vou botar muito, gente, que eu sou dessas. Ah, eu tô derrubando. Gente, você deixa mexendo pra casa, se estiver grudando na sua mão, aí você passa na sua mão, gente. Que aí dá tudo certo. Tá? Ó, pus o trigo, não pus todo. Agora você vai mexer e ela vai virar. O trigo vai sugar todo o detergente. E ela vai começar a ficar assim, gente, ó, sequinha. Deixa eu pegar com a mão. Acho que tá boa pra pegar. Agora, gente, eu vou pegar com a mão. Faz uma sujeira, mas não tem muito problema. Eu acho que isso tá parecendo massinha, não sei, gente. Eu tô com um pressentimento meio estranho. Não tá grudando tanto como eu imaginei, gente. Ai, gente. Mas faz uma bagunça que vocês não imaginam. Mas você fazer aí na tua casa, gente, pelo amor de Deus. Tenta não fazer sujeira que nem eu. Vou tirar esse negócio do meu cabelo porque tá me atrapalhando. Tenta não fazer sujeira, gente, que nem eu. Porque vocês estão vendo o estado da mesa. Gente, eu tô achando que tá muito seco. Que eu pus pouco detergente. Quando você achar que tá muito seco, você põe um pouquinho de detergente, tá, gente? E desculpa pela zoada novamente. Eu pus um pouquinho de detergente. Não tá aparecendo, gente. Mas eu pus um pouquinho de detergente.
depois que tá meio grudadinho na mão, ó, faz um pouco, né, gente? Nada lá aquelas coisas. E tá um pouco esquisita, Faz muita coisa. Gente, espero que vocês tenham gostado. Tchau! Beijo!